O encaixe perfeito do seu sonho está aqui na Comoditá Móveis Planejados. Tudo para sua casa, para o seu escritório e muito mais, hein, Ana? Tudo bem? Tudo jóia, Haroldo. Vamos falar um pouquinho da Comoditá? Vamos falar um pouquinho da Comoditá. Você que pegou já a chave do teu empreendimento, casa, apartamento, seja lá o que for, tá? E que não saiu ainda, tá para curto, médio, longo prazo, vem aqui para a Comoditá, nós temos condições de mostrar para vocês projetos em 3D, fazer uma excelente negociação, que tá? Legal. E além de tudo isso, nós temos uma equipe aqui para somar, né, uma parceria excelente, que é o Estúdio 5205, que faz toda a parte de design de interiores. Gente, vem conhecer a Comoditá. Vocês merecem todo esse conforto que nós temos para oferecer. Com certeza, é o que a Ana falou. Você vem para cá, o pessoal projeta de acordo com a sua necessidade, de acordo com o ambiente. Tudo isso e muito mais você encontra aqui. Aliás, o pessoal que não conhece a Comoditá pode vir para cá tomar um cafezinho, né? Fica à vontade. Endereço e telefone da Comoditá. Avenida Rio das Pedras, 1046. O telefone? 3377-2263. Vem para a Comoditá.